Eu não sei quando você vai assistir esse vídeo, mas posso te dizer que agora é cedo, bem cedo, tá, amiga? Estamos levantando muito cedo aqui em casa. Ah, mas é quarentena, Sully. Sim, amiga, mas estou levantando cedo por causa de quê? As aulas online das crianças começaram, então é horário normal de aula, né? 7 horas a Lindinha já tá de pé para fazer as atividades. Então a gente levanta cedo junto, né, pra ajudar ela e tudo mais. Aí o que que eu vou fazer? Vamos fazer uma rotina facial com produtinhos da Avon, usando produtos lançamentos e produtos que são novidades pra mim, que inclusive estão lacrados, tá? Produtos lacrados que estão guardados, ou produtos também que chegaram agora. Então nós vamos estar fazendo uma rotinazinha aqui, bem gostosinha, da manhã do dia pra vocês, só com produtinhos da Avon, tá? Já deixa o like cheiroso, maravilhoso, like do amor aí, se você gosta dos produtinhos da Avon. Rotina com produtinhos da Avon. É assim que a gente sabe se vocês gostam desses tipos de vídeo. Tacando os dedos cheiroso no meio do like, tá? Vamos começar então. Os produtos já estão aqui. E vamos começar lavando o rosto, né, amiga? Sim, senhora. Nós vamos começar lavando o rosto. E o que eu vou usar foi lançamento, não lembro em qual campanha. Lembro se foi na campanha 8 ou na campanha 9, não me lembro. Que é o sabonete da Renew, ó. Aquele com extrato de carvão, tá? Então eu tô lavando bem o rosto com esse sabonete. Esse sabonete, ele é ótimo. Por quê? Ó, ele é formulado com ingredientes antioxidantes e carvão, que ajuda a eliminar as impurezas, a oleosidade e a maquiagem da pele. Então é um sabonete que também tira maquiagem, pra glória de Deus, gente. Sabonete que tira maquiagem, que é tudo na nossa vida, né? Deixa a pele limpa e radiante e sem ressecar. E realmente, eu tô usando ele uma vez só, eu acho. Eu amei, então vou usar aqui com vocês de novo, tá? Vou lavar o rosto e já volto. Vou mostrar pra vocês, ó, que ela é um gel mesmo, tá vendo? Vou colocar aqui. Só quis mostrar pra vocês mesmo que ela é tipo de um gel. Agora eu vou lavar o rosto. E é muito cheiroso, gente. Esse sabonete é muito cheirosinho mesmo, muito gostosinho, viu? Ó. Eu tenho aquele alfa, lembra? Aquele azul de lavar? Mas ele parou. Parou. Não liga. Liga até, mas só funciona na tomada. Uma luta, eu vou enxaguar o rosto agora, tá? Então agora vamos enxugar o rosto, amiga, com cuidado, com carinho. Sim. Isso. Eu vou estar deixando pra vocês o valor de cada produto, tá? Se tiver na campanha que tá valendo agora, eu deixo pra vocês o valorzinho aí embaixo. Agora nós vamos dar uma tonificada na nossa pele. Gente, esse sabonete é muito gostoso. Esse sabonete é muito top. E vamos tonificar a pele, tirando qualquer resíduo de sujeirinha que tenha ficado. E eu vou estar usando a água micelar da Renew, ó, que eu falei pra vocês no vídeo dessa semana que eu amei ela. Ela tirou muito bem a maquiagem. Quem assistiu o vídeo, né, vai saber falar. Se você não assistiu, o vídeo tá bem pertinho, tá por aqui na playlist da Avon. Então eu vou estar limpando, tirando qualquer tipo de resíduo de sujeirinha que tenha ficado. Essa água micelar, ela não é oleosa, ela não fica grudenta na pele, sabe? E ela também com ácido hialurônico e vitamina B3. Então, aí é muito bom pra nossa pele, né, amiga? Ó, eu passo em tudo, em tudo, em tudo. Pra tirar, ó. Olha como ainda fica sujeira. Tá vendo aqui, ó? Ainda sai sujeira. A gente acabou de lavar o rosto, mas sempre fica sujeirinha, né? Não tem jeito. Tem que vir aqui com carinho. E é tão cheirosa essa água micelar, gente. É muito cheirosinha, gostosinha, sabe? Ela é ótima pra tirar maquiagem, ótima pra uma pré-maquiagem, sabe? Pronto. Vou esperar secar um pouquinho. Ela seca muito rápido, tá? Não fica pegajosa nem nada. Ela seca mesmo. A pele absorve ela com muita facilidade. Ó. Olha, gente, eu tô tão orgulhosa da minha pele, gente. Sério, eu tô muito orgulhosa. Às vezes eu paro na frente do espelho e fico assim, admirando. Quem me segue há mais tempo vai estar tá aí concordando comigo. Minha pele era muito feia, gente. Era toda pipocada por causa do meu cisto no ovário. Fiz tratamento, ainda tomo remédio. E melhorou, tipo, 90%, gente. Ela tá melhor quase 100%. Tá ótima. Pronto, fiz isso. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos estar tá passando um creminho na área dos olhos, que eu adoro. Ó, isso aqui é tudo lançamento, tá, gente? Tudo lançamento que lançou aí há pouco tempo. Aí, o creminho que nós vamos usar na área dos olhos é aquele Lift e Firmeza, que eu já mostrei pra vocês aqui no canal, tá? Ele não é lançamento, já usei ele também, inclusive em vídeo de rotina aqui, mas eu tô amando ele, ó. Ele vem assim, aí esse gelzinho passa em cima na pálpebra e o creminho passa aqui embaixo. Eu vou começar pelo gel, pegando da tampa, porque na tampa tem, ó, assim. Espalha com delicadeza. Gente, skincare, rotina facial, você tem que ser delicada, amiga. Eu sou desastrada, vocês sabem, né? Eu vivo derrubando as coisas no vídeo, é um desastre. Mas nessa hora aqui, eu tento me concentrar e saber colocar na minha cabeça que eu tô lidando com a minha pele, né?
que é uma coisa sensível no nosso corpo, pele do rosto, e vem com carinho. Ó, dando batidinhas, vou pro outro. A gente tem que tentar ser mocinhas delicadas. Moças delicadas nessa hora aqui, amiga. Cuidado com a sua pele, é o que a gente tem de bom. Nosso cartão postal. Ó. Espalhou bem, depois você vem dando batidinhas assim pra pele absorver bem. É demorado mesmo porque é com carinho, né, amiga? Agora passo o creme aqui embaixo, ó, vou colocar um pouquinho de cada lado. Só isso daqui já é o suficiente, ó, vou guardar, vou fechar, né? E aqui vem explicando, ó, tá vendo? Essa parte na pálpebra, essa parte embaixo. É muito legal. E vem aqui com cuidado, com carinho, ó. Levando assim pra fora, de dentro pra fora, de dentro pra fora. E também dá batidinhas pra absorver. É, gente, com cuidado, com carinho mesmo. O outro lado. Eu amo fazer vídeo de rotina com vocês. Por quê? Pra poder estimular vocês também a fazer em casa, tá? Vocês veem que são produtos acessíveis, tá bom? Todo mundo tem, todo mundo conhece. Produtos com valor acessível, né? Comparado a produtos de farmácia, gente, é muito caro produtos de pele em farmácia. Então, assim, são um tipo de produtos bons da Avon. A Avon nem sabe que eu existo, tá, gente? Tô falando aqui porque eu uso e eu que gosto. São produtos bons e com preço acessível, que dá pra todo mundo ter uma pele cuidada aí, sabe? E eu indico esses cuidados assim, a partir dos 23 anos, cuidado mais a fundo, 23 anos, você já pode estar começando a usar suas coisas, tá, amiga? Vou passar um creme facial e depois vou passar um protetor solar. Eu sempre fico confusa nessa ordem de protetor solar vai antes ou depois do creme facial. Eu sempre fico confusa. Então, vocês que sabem aí, pessoal da dermatologia, comenta aqui embaixo nos comentários o que vem primeiro, o protetor solar ou o creme facial, tá? Eu vou colocar primeiro o creme facial. Eu vou estar usando aquele Renew que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas, aquele Renew 35+, ó, esse daqui. Tá lacrado, ó, eu vou abrir com vocês. Tô muito ansiosa nesse produto porque vocês falaram muito bem dele no último vídeo de comprinhas. Renovação completa dia, creme anti-idade. Ele tem fator de proteção solar também, tá? 25. Deixa a pele com aparência renovada e hidratada durante o dia todo. Restaura visivelmente o aspecto e a sensação de firmeza juvenil e reduz a aparência de linhas finas e rugas. Que legal, gente! Eu adorei. Pra gente mesmo. Certinho pra gente. E eu gostei que ele é pequenininho, né? Ó. Ele é pequenininho, não é grande não. Na revista ele parece grandão, né? Mas ele é pequeno. Ai, que maravilha! Ó, vou pegar da tampa, tá? Ele é branquinho assim. Ó. Vou pegar da tampa. Vou colocar aqui uns pingos. Tem cheiro gostoso. Um cheirinho muito bom. Ai, gente, eu tô ansiosa. Eu tô gostando mais de produtos de skincare do que de maquiagem ultimamente. Será que é a idade, amiga? O bom é que esse já tem proteção solar, né? Ó. 25 é o mínimo aí, eu acho, pra pele do rosto. Ai, que delícia, meu Deus do céu, eu amo essas coisas, gente, sério. Sou apaixonada, amiga. Tá meus batidinhos assim. Vou esperar a pele absorver um pouquinho pra eu vir passando o nosso protetor solar, que vai ser esse daqui, da Avon Care Sun Mais Rosto. Olha só, vai ser esse, que eu também não usei ainda, ó. Ele tá lacrado, amiga, lacrado. Não usei, vou usar agora com vocês. Vou aplicar um pouquinho no rosto. Eita, deixa eu dar uma chacoalhada, que ele tá bem aguado. Eu comprei ele quando eu fui pra praia no começo do ano, vocês viram, né? Vocês acompanharam. Aí eu comprei ele depois da praia, porque a gente ia voltar na praia. Mas a gente ia voltar na praia numa semana, bem que o tempo fechou, aí nunca mais abriu o tempo, aí já voltou às aulas, aí desistimos. Mas dá pra usar ele na semana, né? Durante o dia, né? Em casa, ó. Ai, que cheiroso! Nossa, é muito cheiroso. Bom, fala que deixa a pele sequinha, né? Não sei, vamos ver agora. Ai, que cheiroso, é muito cheiroso. É, mais ou menos. Não tô achando ela tão mate, não. Mas, o que acontece? A pele depois absorve, daí fica sequinha. Mas que é cheiroso esse negócio, é, hein? Meu Deus, que cheirosinho. Ai, amiga! Que delícia, né? Estão fazendo rotina facial, gente? Estou de olho em vocês, hein?
Eu tenho que fazer. Ó. Muito maravilhoso, amei tudo. Eu só não achei ele tão toque seco, tá? Ele ficou um pouquinho peguentinho assim na minha pele. Mas vou esperar um pouquinho, né? Vai que absorve e fica tudo. E aí, amiga? Vocês gostaram do vídeo de skincare? Eu amo fazer esse tipo de vídeo aqui no canal, amo. Porque a intenção do canal sempre é fazer com que vocês também sigam uma rotina de beleza, né? De cuidados, de maquiagem, de moda, seja lá o que for. No precinho, né? Com produtos acessíveis, pra todo mundo ter, pra todo mundo comprar. São produtos que eu também consigo comprar, tá? Aqui não é nada mentira, gente. São coisas que eu até no nível do meu orçamento esses negócios estão. Entendeu? Tô igual a vocês. Tá tudo no nível do meu orçamento, então eu gosto muito da Avon por isso, que são produtos bons, com ótimas composições, né? E dá pra gente ter aí tudo no precinho. Se você gostou, não esquece de avaliar pra mim, meu bem, com muitos likes do amor. Muitos likes do amor, esse canal é muito amor, cara. Vocês são muito amorzinho comigo. Se inscreve no canal também, temos uma playlist aqui só de vídeos da Dona Avon, pra você que gosta da Avon, pra você que revende, pra você que gosta de assistir, de conhecer, de saber resenhas, enfim. Temos a playlist aqui pra você, tá bom? Um beijo nesse coração lindo, cheiroso, maravilhoso, maravilhoso, todos os corações do mundo. A gente se encontra aqui no próximo vídeo. Seremos aqui juntas novamente, que eu adoro estar com vocês, tá bom? Um beijo e até lá.